gente, bom dia! Estamos começando a Revista da Cidade com tudo, com muita energia, com muita alegria, para que a semana seja sempre assim, né? Cheia de alto astral para você. E claro, sempre com tudo que você adora para começar essa semana bem temperada. E a gente, claro, começa com aquela mensagem maravilhosa. Você sabe que segunda-feira é dia de André Mantovanni aqui no Revista da Cidade. E ele vai fazer todas as previsões, signos, carta da semana, também carta dos aniversariantes. E para abrir muito bem, com chave de ouro, a mensagem da semana. Olá, bom dia. A gente está começando a nossa mensagem da semana para falar de um tema muito legal, que é a lealdade. Já que a Lua está na sua fase cheia, passeando pelo signo de Peixes, isso faz com que a gente fique mais emotivo, a gente fique mais voltado para os relacionamentos e também muito intuitivo. Agora, será que você tem pensado no quanto você é leal com relação às pessoas que estão ao seu redor? Será que você tem sido leal aos seus talentos, aos seus sentimentos, ao que você verdadeiramente sonha? Tudo isso é importante a gente colocar numa balança e refletir bastante. O salmo desta semana é o Salmo 14, que traz o sentimento de fidelidade e também traz a sensatez. E esse salmo diz assim: Pensou ignorante, Deus não existe, estamos corrompidos, fazendo abomináveis obras e não existe ninguém que faça o bem. E o Senhor olhou do céu para os filhos dos homens e procurou alguém que entendesse e buscasse por Deus. Os números da sorte para esta semana são o 3, o 12, o 23, o 31, o 44 e o 50. O incenso para esta semana é o de cipreste, que traz a concentração, o equilíbrio e também ajuda na prosperidade. A cor da semana é o rosa. E a pedra de proteção é o cristal de quartzo rosa, que atrai bons relacionamentos, desperta o sentimento de bondade e também harmoniza as nossas emoções. Daqui a pouco eu volto com todas as previsões dos signos, carta dos aniversariantes e a carta da semana. Até já! É isso aí, André. Obrigada sempre pela mensagem da semana, essa mensagem de positivismo que a gente deve levar sempre com a gente para que o nosso dia a dia seja mais leve, muito mais tranquilo. Daqui a pouco você vai saber quais são as energias para o seu signo, tá bom, Andrezinho? Daqui a pouco tá ao vivo aqui no estúdio. E agora chegou aquele momento, um momento bacana do programa que eu adoro também. Dia. O Andrezinho tá aqui com a gente. Tudo bom, meu amor? Tudo ótimo. Tudo bem, feliz de estar aqui com você também. Sempre feliz de receber você. Ah, eu fico sempre feliz de vir também. E a galera bom, né? De casa também comemorando, soltando rojões agora, esse momento, que é esperado demais, porque a gente fica sabendo como é que as energias vão atuar ao longo da semana, como é que a gente pode aproveitar melhor, né? Quais os alertas que a gente tem que ter. Que momento que a gente precisa abrir o olho, tudo isso é importante para que a gente tenha uma semana bem tranquila, né, André? É. Independente da carta que saia. Eu vou hoje usar o tarô tradicional a pedidos do pessoal das redes sociais. Tá bom. Tá bom? Tá certo. O tarô de Marcela. Então, eu adoro ver nas redes sociais também como a galera comemora as cartas que saem, e comemoram, né? Como eles gostam e comentam, de tudo. Né? As cartas, a carta da semana, as cartas do signo, as previsões. Eu acho bacana essa interatividade. É verdade. Agora vamos ver o que sai então para Áries. Vamos começar? Vamos. Aqui. Olha, a gente já começa com uma carta de alerta. É. A carta da Lua, que é uma carta que pede para tomar cuidado com os inimigos ocultos. Então, os arianos esta semana deverão prestar bastante atenção, Rê, porque é uma semana onde você vai tentar aí confiar em algumas pessoas e pode não se dar muito bem com isso. Outra coisa importante, ariano, é você investir em pequenas mudanças e viagens, inclusive viagens que estejam ligadas ou ao exterior ou a cidades litorâneas. Tá. Um momento para você seguir mais a sua intuição, ouvir mais o seu coração e não ficar falando dos seus projetos para os outros. Tá. Guardar segredo é sempre bom. Como eu disse, inimigos ocultos podem rondar a sua vida. Então, reza um pouquinho mais, faz uma meditação para deixar fluir só a energia positiva. Tem que se proteger, né, gente? Isso é importante demais. Taurinos agora, né? É, segundo o signo do zodíaco. O diabo. Então a gente já começa aí a semana... Pesadinha, né? Pesadinha. Tem alguma coisa a ver com aquela lua maravilhosa que a gente viu o fim de semana todo no céu? Não, na verdade não. Porque quando a gente tira as cartas do tarô, a gente está trazendo uma mensagem de uma maneira generalizada, mas sem ligar com as conjunções planetárias. Sim. Então... E que também não tem nada a ver com a nossa energia, né? Porque muita gente escreve assim, ah, vamos ver se a Regiane vai estar inspirada para tirar uma carta boa. Isso não tem absolutamente nada a ver com a minha energia, né, André? De jeito nenhum, nem com a minha. A gente forma uma egrégora, esse triângulo, né? Eu, você e quem está em casa. E as cartas que saem aqui não saem por acaso. Uhum. E a carta do diabo, que todo mundo tem medo e realmente é uma carta de cuidado, ela não pode ser confundida com o demônio, porque o diabo fala das nossas ilusões dentro do tarô, daquilo que nem sempre que reluz é ouro. Então é importante para você, taurino, esta semana, não ficar acreditando em falsas promessas. Agora, qual é a parte boa dessa carta, Rê? É a sorte nos jogos de azar. Olha, contraditório, mas é assim mesmo, né? Na fezinha, dei os números da sorte agora há pouco, os taurinos podem tentar. E também uma semana onde vocês poderão se apaixonar loucamente. Agora, é óbvio, tudo que é em excesso não é legal. Então, se de repente você se apaixonar e ficar cego por essa paixão ou cega por essa paixão, é preciso cuidado também. Mas é bom tomar os seus banhos de limpeza, fazer suas orações, suas meditações, assim como os arianos, para afastar o negativo e trazer só as coisas positivas. Ok. Gêmeos, agora é para vocês. A carta da temperança já melhorou. Começa a melhorar aí o zodíaco. Aliviar. Aliviar um pouco. Por quê? A temperança, ao mesmo tempo, é uma carta de perdão. Então, talvez seja legal os geminianos essa semana terem um pouco mais de equilíbrio, jogo de cintura, perdoarem situações, fazerem as pazes com algo ou alguém que de repente esteja magoando você. Então, se você está de mal com a vida ou com algum aspecto da vida, geminiano, é hora de ter equilíbrio, é hora de fazer você ter uma sabedoria, como o próprio nome diz, né? Temperança. Temperar a situação. Nem muito o céu, nem muito a terra, mas buscar o equilíbrio. Uma semana um pouquinho mais morna, mas também uma semana, como eu disse, para praticar o perdão. Ok. Tá? Muitos, mas muitos e-mails chegando. A gente vai garantir alguns atendimentos hoje também. A Célia Maria de Miranda... Beijo pra você, minha linda. Obrigada pela audiência, viu? Ela quer saber o seguinte: sou viúva, quero saber se vou me casar novamente. Vamos tirar uma carta aqui do Tarô Cigano. Tem outras coisas que ela escreve, que é um e-mail muito fofo, acompanha sempre você. Muito bom, beijão pra ela. Aqui, Célia, pra você. Célia, olha os pássaros. Essa carta é sempre de boas notícias, que bom, né? Fala que a partir do momento em que ela se liberta do passado, então, Célia, olha que legal. Você vai encontrar alguém na sua vida, você vai ser feliz. A carta dos pássaros garante um novo caminho, uma nova, um novo ciclo, desde que você se liberte mesmo do passado, das coisas que já aconteceram no teu destino e busque novos horizontes, novos amigos, procure passear mais. Os pássaros são livres, eles sempre voam mais alto do que a gente pode imaginar. Então esse é o recado mais importante, ter alegria e voar alto para você conquistar tudo que você quer. Tá certo. Tá? E ela consegue sim um novo companheiro e eu acredito que em menos de um ano. Oba! Olha que notícia boa, hein, Célia? Parabéns, então. Boa sorte, boa sorte sempre. Vamos lá? Câncer agora. Agora é o seu signo. Essa carta aqui. Olha, o sol para os cancerianos. Olha! Muito bom, né? Porque a semana passada parece que foi um pouco de cuidado. Foi. Mas a carta do sol é a carta da consciência, da clareza. Então, o que estava meio obscuro para os cancerianos, esta semana já começa a ficar bem mais claro, bem mais verdadeiro. E até você, canceriano, vai ficar mais consciente das coisas que você precisa fazer para chegar ao sucesso. No mais, uma semana importante para fazer amigos ou fortalecer amizades e buscar nas parcerias a solução para os problemas. Olha! Muito bom, né? Ótimo! Muito Aliás, bom. Essa carta já me deu aqui a ideia, enquanto você falava, eu já pensei na minha pergunta da carta da semana enquanto isso. Ai, que bom! Eu não tinha pensado ainda. Aliás, é uma coisa que você pode fazer também a qualquer momento. Tá pensando aí no... Enquanto acontece aqui, né, a previsão do signo, já vai pensando no que você vai perguntar logo mais para a carta da semana, porque daqui a pouquinho ela tá aqui, né? Eu tenho uma pergunta importantíssima. A minha também é, por isso que eu falei, nossa, deu um estalo, falei, gente, vou perguntar isso, certeza. Então, isso é a carta do sol, a consciência. Legal. Você tem clareza das situações. Aconteceu na hora. Bate pronto, muito bom. Imediato. Leoninos agora, aqui. Signo de Leão, uma das melhores cartas do tarô chegando para eles, que é a roda da fortuna. Então, o que estava parado começa a andar, Leonino. Você vai ter mudanças benéficas, você vai ter mudanças muito legais no seu destino. Uma semana muito boa para você ganhar dinheiro, mudar de casa, de repente fazer uma viagem, planejar coisas novas, inovar. E a carta da Roda da Fortuna diz uma coisa muito legal, viu, Rê? Que eu acho que é uma realidade muito importante na vida. Uhum. Uma hora a gente está em cima, outra hora a gente está embaixo. É. Então, Leonino, cuidado com o orgulho. Você hoje pode estar numa situação de poder, mas a vida é dinâmica e você pode precisar de algumas pessoas que hoje estejam aí abaixo ou que não estejam no mesmo patamar que você. Agora, se você está lá embaixo, na roda, né? Essa roda vai movimentar e você vai subir. Tá certo. Muito bom, né? Ótima carta. Linda. Essa carta fala que nada é permanente na vida e que a vida é dinâmica. É assim mesmo. Por isso que uma semana a gente ama a carta que sai, na outra mais ou menos, e assim a gente vai, né? Torce o nariz pra outra, né? Exatamente. Virginianos. Olha, hoje a gente tem um virginiano que tá ligadinho especialmente aqui com o Matias, viu? Porque a gente não lembra dele quando fala do signo. Voltou de férias, né? A carta da justiça, olha. Seja racional, virginiano. Essa é a mensagem mais importante pra você. E esta também é uma semana legal para os virginianos assinarem contratos, papéis, documentações importantes e também agirem com a razão, deixarem de lado um pouco o coração. E se forem agir com o coração, tentar equilibrar isso, mais ou menos do que a gente falou agora há pouco. Nem muito o céu, nem muito a terra. É importante o caminho do meio. E também uma semana onde você estará um pouco mais frio, virginiano, diante de algumas situações que serão necessárias, até para que você consiga resolver tudo com a nossa famosa, nosso famoso bom senso. Sim. E a razão, porque para o virginiano isso é importante. Então é uma semana bem legal e onde isso vai estar bem alta. Ok. Depois de Matias é a vez de Mateus também, né? A gente tem a dupla, né, aqui no programa. Mateus e Matias. Libra. Librianos agora, para todos librianos aqui. Carta do carro. Esta é a carta que fala do direcionamento. Fala do caminho certo. Libriano, você está na direção certa com as escolhas que você vem fazendo nos últimos dias. E esta também será uma semana de decisão. Olha que legal isso. Para os librianos que às vezes ficam em cima do muro, com dificuldade de tomar uma decisão ou de escolher um caminho, a carta do carro traz esse direcionamento interior e com certeza vai refletir principalmente no trabalho. Pode acontecer também promoção, novos convites ou melhora na parte profissional. Não esqueça de que você deve fazer escolhas. E se você fez algumas escolhas aí num passado recente, tenha certeza de que elas foram corretas. Ok. Bom, né? Vamos para mais um atendimento agora? A Fabiana Ferreira de Paula vai participar. Ela tem uma pergunta muito importante para o direcionamento da vida dela e da família dela agora. O marido dela é peruano e ele não está trabalhando, só estudando. Certo. Existe uma possibilidade, tem uma proposta para que eles se mudem para o Peru, para ele trabalhar lá. Ela quer saber se esse é o melhor caminho, se eles devem ir para o Peru ou não. Aqui, ó. A carta da árvore. Eu acredito que tenham que amadurecer bem essa ideia. até porque essa é a carta que fala para não fazer nada por impulso. Pode ser que demore um pouquinho para isso se concretizar, mas é muito favorável. Uma mudança para o Peru trará colheitas, principalmente no trabalho, nas finanças. Esta é uma carta que fala de boas realizações, é uma carta que fala de raízes, de solidez. Então eu acredito que você deva sim fazer esta mudança. Nos próximos 5 meses você vai ter aí a possibilidade e o convite se concretizando para que isso aconteça da melhor maneira possível. E olha, essa carta fala de prosperidade. Vai em frente, não tenham medo não. Ai, que legal. Fabiana, boa sorte notícia, então. Né? Obrigada pelo e-mail carinhoso, viu, linda? Boa sorte mesmo, torço por vocês. Agora vamos continuar aqui com o escorpião, né? Escorpião. O eremita, essa é uma carta que eu particularmente admiro no tarô, porque é a carta do sábio. E o sábio, ele precisa ter o quê? Ele precisa ter sabedoria, sabedoria óbvio, né? Mas ele precisa ter... Além de sabedoria? Além de sabedoria, o sábio precisa ter paciência, precisa respeitar o tempo. Muitas vezes a gente quer apressar o tempo das coisas. E esta semana, para você, escorpiano, é preciso ter calma, paciência, prudência. Você vai alcançar o que você quer. Não fique contando muito com as pessoas, faça você as coisas acontecerem, confie na força e na sabedoria do tempo, e assim você também se tornará um sábio. Questões de estudos e de recolhimento e até mesmo de saúde ficarão em alta essa semana. Isso também é bem legal, já que os escorpianos muitas vezes são muito intensos, né? É verdade, André. Daqui a pouquinho eu volto. Verdade. Daqui a pouco a gente volta. E também o signo do leãozinho tá chegando, peixe, tá, né? Esperando, tá de olho. Agora a gente parou em... Sagitário nós vamos falar agora. A próxima agora é Sagitário, né, Andrezinho? Vamos lá. Aqui, ó. A carta do julgamento, que é uma carta também muito favorável. Fala de convites, de oportunidades, de renascimento. E uma dica importante aí para o sagitariano esta semana é não ficar cobrando tanto de si mesmo ou dos outros uma postura que talvez você quisesse muito que acontecesse. Ou seja, deixe as cobranças de lado, sagitariano. Faça você as coisas acontecerem e ouça o chamado interior, ouça o chamado pessoal da sua espiritualidade, já que você é um signo que tem, que carrega uma espiritualidade muito legal, independente de religiosidade, e esse chamado vai te levar a um grande renascimento. Então é uma semana importante de desabrochar renascimento e convites. Ok. Capricórnio agora, com vocês. Aqui, ó. Um enforcado. Olha, Rê, o enforcado ali é, na verdade, no tarô, uma carta que fala muito da necessidade de nós fazermos sacrifícios necessários, não jogar energia fora. Então... Tomar cuidado aonde colocar essa energia. Isso. Então, qual é o recado aí para o capricorniano essa semana? Não fique se sacrificando por quem não mereça ou por quem não vale a pena. É importante que você se sacrifique por coisas nobres para a sua vida. E se você está numa fase aí de sofrimento e até uma fase de estagnação, não deixe as coisas de lado. Lute, vá em frente. Todo sacrifício que você fizer em busca de uma vida melhor vai valer a pena. Se colocar no lugar de vítima, capricorniano, não vai ajudar você em nada. Seja herói da sua vida, seja herói do seu destino. Certo. Tá bom? Aquário. Aliás, o signo da Cátia, estava com ela agora há pouco. Encontrei com ela rapidinho também na maquiagem hoje. Beijo, Cátia. E ela falou que era para caprichar no signo. E aí, aconteceu o quê? Os enamorados, né? Uma carta muito legal também. Essa é a carta que fala de bons caminhos, é uma carta que fala de abertura, de crescimento, de expansão, de realização. E esta também é uma carta que mostra que você vai ter aí que fazer uma escolha importante esta semana, viu, aquariano? Então, se aparecerem 2 caminhos, 2 oportunidades ou 2 convites, é importante que você siga o seu coração. O seu coração vai ser a bússola para você seguir em direção ao seu sucesso. Então, uma semana de boas escolhas e também de boas soluções para alguns problemas. Uma semana mais harmoniosa e também para as pessoas que estão procurando um relacionamento ou apaziguar os relacionamentos existentes, esta será uma semana boa para isso. Ok. Agora é a vez dos piscianos, né, Leãozinho? Isso. Vamos lá ver o que vai sair. Leão. Falamos de leãozinho, saiu a carta da força que tem o leão. Para os piscianos. Para os piscianos, né? Essa é uma carta muito boa, porque diz assim, você, pisciano, vai conseguir dominar os leões que aparecerem aí na sua vida. E esses leões que a gente está dizendo são os desafios, são as coisas que de repente aparecem para nos tirar de foco, são muitas vezes aquelas coisas que a gente não gosta muito de enfrentar e que você, pisciano, vai precisar de uma força amorosa e não uma força agressiva para conseguir o que você quer. A força também fala do desejo mais profundo, das coisas que a gente quer para a nossa vida. Então, de repente, pisciano, procure se esforçar mais e não só desejar as coisas. Você terá uma semana onde as oportunidades aparecerão para você realizar o que você mais deseja. E isso é muito importante. Não deixe sua força interior de lado e nem entregue o seu poder a ninguém. Tá certo, vai ter a força necessária para o que precisa fazer, então. Exato. Muito bom. Terminamos o Zodíaco, vou fazer mais um atendimento aqui, vamos, na verdade, né? Neto Gonçalves, o nome dele é Sebastião Gonçalves Neto, ele quer receber um presente de aniversário, né? O aniversário dele é amanhã, dia 4, ele vai completar 29 anos, ele quer que você tire uma carta para ele, tá dizendo aqui que vai ser uma imensa satisfação se você tirar uma carta de Feliz Ano Novo exclusiva para ele, mas daqui a pouco tem a carta dos aniversariantes também, tá? Então Neto, essa é para o... Neto. Sebastião Gonçalves Neto. Do Neto. Olha, a carta dos ratos. É importante cuidar nesse novo ano das pessoas e das situações que não lhe acrescentam. Então, não deixar a sua energia ir embora. Não deixar que as pessoas roubem a sua energia, levem embora o que você tem de melhor. E olha, não se satisfaça com migalhas, não. Seja bem... seletivo, seja bem forte nas suas escolhas, no seu caminho, para não se deixar levar por migalhas. Acho que essa é uma boa dica para você. Tá. Migalhas emocionais, que é o que mais aparece nessa carta. Não aceite menos, você pode mais. Ok. Tá bom? Feliz ano novo para você, viu, Neto? Vamos lá para a carta dos aniversariantes agora? Vamos agora saber o que, que o tarô cigano traz para os aniversariantes. Aí. Você que faz aniversário de... Desde ontem, né? Dia 2? Isso, até sábado. Os leoninos. Tem a Fran, né? Que faz essa semana? Não, é na outra. Na outra, hein? Na outra. Vamos lá. Feliz Ano Novo. Então, olha, carta de cuidado. Porque a carta do urso sai aqui. Nossa, de novo. De novo. Então... Um ano... É para confirmar para o Neto, principalmente. Principalmente, você vê como as energias estão ligadas, que né? Loucura, né? Um ano que eu acho que vai ser extremamente importante para os aniversariantes tomarem cuidado com os falsos amigos. Como a carta do diabo, o urso diz, nem tudo que reluz é ouro, nem tudo que brilha pode ser bom. E cuidado para não ficar muito desfocado com novas paixões. O importante é que você use as paixões na medida certa para alcançar o que você tanto deseja, o que você tanto quer para a sua vida. Um ano em que você tem que tomar cuidado com a inveja, o olho gordo, a falsidade. Então, de repente vai ser um ano de limpeza, para você olhar do seu lado e falar, isso aqui eu não quero, essa pessoa não serve para mim. E renovar os seus relacionamentos e não ficar se auto-enganando com falsas promessas e pessoas que só vão tirar ao invés de acrescentar na sua vida. Tá certo. Tá bom? Prestou muita atenção, chefe Alan, querido, que já está no estúdio hoje, o aniversariante que a gente deixou pro fim e não falou, né, Leãozinho? É o nosso querido chefe Alan, que hoje completa mais um aninho de vida, tá tomando uma aguinha e abastecendo, deixando tudo pronto para daqui a pouquinho fazer aí um macarrão vegetariano, né? Um espaguete vegetariano aí, ó. Muito bom, parabéns. Parabéns, querido. Carta do urso, hein? Daqui a pouco... Obrigado. O Andrezinho conta mais detalhes pra você sobre o que essa carta vai te trazer esse ano. Tira uma exclusiva pra ele também. Tá certo. Vamos lá pra carta da semana, então? Vamos. Vou pedir pra você rapidinho me ajudar aí a pegar o tarô. A gente vai tirar faz no tarô. Isso. Tá. Você já mentalizou a pergunta. Mas vou fazer isso de novo. Você em casa também, gente. Pergunta importante, pergunta crucial. Vamos fazer agora, saber o que vai acontecer nessa semana sobre esse assunto que está incomodando ou que, enfim, está trazendo uma dúvida muito grande para a sua vida. Uma carta. Olha, essa carta responde sim. É uma carta muito feliz, uma carta que fala de alegria, de realização, de entusiasmo. Uma carta que fala da boa comunicação, dos bons amigos. Fala também da aquisição de algo importante na sua vida. O chão, o solo que vai germinar boas sementes, virar uma plantinha e trazer bons frutos no futuro. Uma carta que fala de alegria, de realização e também uma carta mais festeira, vamos dizer assim, tá, Rê? Ela é mais comemorativa. Então é uma carta que responde sim, trazendo a comemoração e as boas vibrações pro que a gente pediu. Muito bom? Gostei do coraçãozinho também. Amei essa carta, que lindo. Eu também, foi muito legal pra mim. Muito bom. Ah, que pena ter que encerrar, né, gente? Obrigada mesmo, de coração, a você que mandou seu e-mail. Mande de novo na semana que vem, né? Os atendimentos são assim, são dinâmicos, são ao vivo. Infelizmente, não dá tempo da gente atender a todos, mas, claro, a gente vai fazendo isso na medida do possível, né? Vai fazendo a diferença, né? Em quem, de repente, pessoas, tem que quem receber. Precisa daquilo, exatamente, naquele momento. 3663-1775 é o telefone para você fazer contato com o André Mantovanni. 3663-1775. No site também tem bastante informação para você sobre cursos, datas, etc. andremantovanni.com.br, né, André? Isso, dia 15 de agosto tem curso de tarô cigano. E no dia 3 de outubro eu vou ministrar o curso de tarô dos anjos com a Mônica Bonfilho aqui em São Paulo. Tá bom? Certo. Ai, manda um beijo pra ela. Mando sim, ela agradeça também mais uma vez o livro. Você assiste. Uma linda. Sempre. Beijão, obrigado. Uma semana pra você, viu? Pra você. Até segunda, se Deus quiser. Excelente semana, muito iluminada como sempre. Tá.